Vamos falar agora de Paíns. Está em tramitação na Câmara de Vereadores de Paíns projeto de lei de autoria da vereadora Kátia Guimária Goulart. A vereadora propõe a proibição de soltura de fogos de artifício e artefatos pirotécnicos de impacto sonoro, conhecido como fogos de estampido e artigos explosivos, visando reduzir o impacto negativo causado pelo barulho dos fogos, que afeta animais e pessoas sensíveis ao som, inclusive, incluindo isso, crianças e idosos. Bem, de acordo com o projeto, a proibição de soltura de fogos de estampido, ela abrange todos os dias e horários em eventos públicos e privados lá de Paíns. A multa para quem descumprir a lei será de R$ 3.000 para pessoa física e R$ 10.000 para as empresas. A vereadora propõe que os valores arrecadados com as multas sejam direcionados exclusivamente para ações de proteção e cuidado de animais. Antes de ser votado pelos vereadores, será realizada uma enquete para que os moradores de Paíns possam manifestar se concordam ou não com a medida. É o que explica a vereadora e autora do projeto, Kátia Guimária Goulart. E foi sugerido pelo vereador Robson, e houve a concordância dos demais, para que antes da nossa votação do projeto, houvesse uma consulta popular para saber a opinião das pessoas em relação à proibição dos fogos com estampidos ou não. Contra a minha vontade, mas eu peço para a retirada do projeto justamente por isso, para não correr o risco do projeto ser reprovado. E vai ser feita uma enquete pelo site, acredito que seja pelo site oficial da Câmara, depois a Câmara vai comunicar a todos vocês, e eu peço para que todos participem e para que todos votem, porque nós somos os representantes do povo. Eu sou a favor da proibição dos fogos com estampido, mas eu sozinha não consigo fazer nada. Então eu peço a ajuda de vocês todos, que são contra ou que são a favor, que se manifestem. Solicito também que todos que gostam dos fogos, né, entendam e tenham empatia para quem tanto sofre com isso. Eu falo pelos animais, mas eu sei também que muitas crianças, idosos, pessoas acamadas, muitos sofrem com o barulho dos fogos.